Batalha Sobrenatural. Vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui em frente ao local, ok? Eu não sei se essa lanterna tá fazendo a câmera pegar lá. Deixa eu ver se isso aqui não ajuda muito, certo? Mas assim que eu me aproximar, espero que vocês reconheçam. Para aqueles que estão chegando no canal, ok? Aqui é Urna Negra, certo, pessoal? Há muito tempo atrás, muito tempo mesmo, tá? Eu vim fazer uma filmagem aqui no local. Foi pancada as manifestações. Cara, vi um caixão aí, esse caixão ninguém sabe mais pra onde foi parar, certo? Cara, mas eram pancadas manifestações e até a última vez que eu vim aqui, foram pancadas. Então eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui no local, certo? É uma casa antiga e assombrada. E eu espero conseguir a comunicação, eu tenho a autorização pelo proprietário de estar gravando aqui, ok? E é isso, pessoal. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Tá mostrando pra vocês aqui, tá, pessoal? Ao redor aqui do lugar. Não, nem totalmente, porque não dá pra ir pra lá, ó. Cara, cê é louco, é sinistro. Aqui passa um fio de energia, tá, pessoal? Que vai pra cerca, então eu vou evitar passar pra não tomar uma descarga aqui, certo? Cara, mas olha aquilo, você é louco?
Sem dúvida o lugar aqui é sombrio. Opa! Olha isso. Parece que eu tô escutando algo aqui. Vocês ao lado, tá, pessoal? Aqui, ó, cara, isso me arrepia de ver fechado desse jeito. Eu vou me aproximar aqui pra vocês verem. Deixa eu só confirmar que tá gravando aqui a câmera. É isso. Cara, isso me arrepia de aproximar aqui porque eu sei o que eu vi aqui dentro. E eu sei as coisas que eu já passei. Tinha umas caixas de abelha ali em cima. Opa! Parece que eu vi algo aqui assim, pessoal. Exatamente aqui, ó. Parece que eu vi algo aqui, como se fosse um esbranquiçado aqui. Certo? Onde eu tô com a lanterna mostrando. Escuta, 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 escuta. Opa, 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 opa. Rapaz, olha isso! Cara, você é louco? Eu falei pra vocês, pessoal, que eu tinha visto algo aqui, cara. Meu estômago retorce, cara. Pessoal, vocês não têm noção, cara. O meu estômago retorce aqui, ó. Escuta, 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 escuta. Ai, cara, agora tem que entrar nesse local aí, ó. É ruim até pra ficar andando aqui. São várias coisas ao chão. Bom, é isso. Eu vou tá caindo pra dentro aqui. Eu peço licença aqui do local. Cara, é uma área pequena, tá vendo? Mas eu acredito que quando morava pessoas aqui, sentavam aqui pra tá conversando, passando a noite, um certo período do começo da noite, até entrar pro descanso. Bom, sem mais, eu vou estar entrando. Rapaz, existe algo aqui? Olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Cara, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, vocês viram aqui sentando na cadeira? A cadeira mexeu aqui, pessoal. Foi impressionante. Opa. Rapaz, parece que dá pra ver algo lá dentro. Rapaz, existe algo aqui? Olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, vocês viram aqui sentando na cadeira? A cadeira mexeu aqui, pessoal. Foi impressionante. Opa. Rapaz, dá pra ver algo lá dentro. Ai, minha nossa. E olha isso. Imagina o tempo que
tá aqui, cara. Impressionante, pessoal. Se comunique comigo aqui. Opa, olha isso. Olha isso. Rapaz. Opa. Cara, tem algo presente aqui nessa sala comigo, vocês não têm noção. Rapaz, e olha isso, pessoal. Olha a posição da cadeira. Olha, não, eu preciso ver se está gravando assim com essa câmera. Olha a posição aqui da cadeira. Opa, escuta. Ai, rapaz, estava aqui atrás de mim, cara do céu, louco. Esse é um... Como fosse um... Tem um aparelho que eu falei pra vocês, tá? Deixa eu tirar um pouco a luz aqui da outra lanterna pra mostrar pra vocês, certo? Ah, cara, deu até sede agora. Ufa. Você é louco? Pegando legal aí pra vocês, olha isso. Tem como se fosse um desenho escrito de uma forma diferenciada aqui, ó. Escuta. Ai, minha nossa, olha isso. Ui! Opa. Cara, vai enroscando tudo aqui, como se estivesse pegando. Opa. Oi. Rapaz, oi. Opa, escuta. Ai, minha nossa. Aqui foi onde ficava o caixão, pessoal, de pé, aqui a última vez que eu vi, ó. E aqui uma vez ele tava aqui em cima do negócio. A tampa veio cair aqui, ó. Foi impressionante. Ui. Olha isso.
opa, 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 opa. Escuta, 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 escuta. Ok? Pegar aqui. Opa, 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 opa! Ai. É isso aí, ó. Tá feito. Até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural, cara. Cê é louco? Despedida, guardo você em meu coração.